Bom dia! Oi. Que bom que você já tá tomando seu café da manhã! Bom dia, mamãe! Eu tô cuidando para não me atrasar no meu primeiro dia de aula! Ah, que bom, Gabi! Isso mesmo! Não podemos nos atrasar para chegar na escola! Temos que ser pontuais! Preciso me antecipar para não chegar atrasada! Isso aí! Ué, cadê o Pietro? Ele ainda não se levantou? Ih, mamãe! Não sei dizer! Eu não ouvi ainda! Pietro! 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 Eu tô atrasado! Oh, não! Já vou, já vou! Prontinha! Bye, bye! Ué? Cadê o Pietro? Pietro! Pietro! Vamos! Ai, eu preciso me arrumar rápido, senão eu vou chegar atrasado! Pietro, Pietro, cadê você? Espera, espera, eu tô chegando. Ah, mamãe, me desculpe. Hoje eu me atrasei. Pietro, não pode atrasar, filho. Senão atrasa todo mundo. Desculpa, mamãe. É que ontem eu fui dormir muito tarde. Eu sei, filho. Regras de conduta. Não pode se atrasar. Tá bom, mamãe. Eu prometo que isso nunca mais vai se repetir. Tá bom, então vamos, estamos atrasados. Pronto, mamãe, já estou aqui. Pietro, você ainda não colocou o cinto de segurança. É muito importante para nos proteger. Sempre temos que colocar o cinto. É verdade, mamãe, já vou colocar o meu. Agora sim, estamos prontos, vamos! Eba! Gabinho, o que você está fazendo? Ué, eu tô olhando lá fora. Senti o vento, é muito bom. Gabi, regra de condutas para crianças. Não pode colocar nem as mãos e nem a cabeça para fora da janela. É muito perigoso. É, você tem razão, mamãe. Muito bem. Nossa, que barulho foi esse? Foi o meu estômago. Hoje eu acordei sem tomar café direito. Entendi. Isso acontece. Que bom que eu trouxe o meu biscoito. Quero um. Não, obrigada. Vou lanchar na escola. Eu vou comer aqui no carro mesmo. O quê? Eu ouvi direito? Pietro, você está comendo dentro do carro? É o meu café da manhã que não deu tempo de terminar. Ah, filho, mais uma regra de conduta. Não pode comer dentro do carro porque senão suja tudo. E é bom manter o carro sempre limpinho. Tá certo, mamãe. Eu não vou mais comer dentro do carro. É isso aí, Pietro. Pietro, isso não se faz. Fica quieta, senão a mamãe vai brigar comigo. O que tá acontecendo? O que vocês dois estão cochichando aí? Ah, mamãe, o Pietro jogou lixo pela janela do carro. O quê? Pietro, você esqueceu mais uma regra de conduta. Não pode sujar o meio ambiente.
Lugar de lixo é na lixeira. Desculpa, mamãe. Não vou jogar mais lixo no chão. Isso mesmo, Pietro. Tem que pegar o lixo e jogar na lixeira mais próxima. Ah, sabe o que eu trouxe pra brincar na hora do recreio? O que, Pietro? Me conta. Olha! Olha, que legal! Chega pra mim, Pietro! Oh, não! Crianças, não pode jogar bola dentro do carro. Desculpa, mamãe. Isso pode tirar a atenção do motorista que está dirigindo. É muito perigoso. Mais uma regra de conduta. Crianças, chegamos na escola. Desçam com cuidado. Oba, chegamos! Estudar é bom demais. Ah, até logo, crianças. Goodbye. Bye bye. Ai, esse transporte escolar tá demorando muito. O que será que aconteceu? Já vou, tô indo. Eu tô chegando. Ainda bem que deu tempo de chegar antes do transporte. Olha lá o transporte. Que bom que já chegou. Vamos. Ué, Gabi, por que você ainda não entrou? Você já viu quem é a motorista? Não. Vamos, crianças. Vamos. Está na hora de ir para a escola. É a Requina. Oh, não. Crianças, vocês ainda não colocaram o cinto de segurança. É muito importante botar o cinto para ficar seguro. É verdade. Já vou colocar o meu. Eu também. Agora sim estamos prontos. Vamos. Opa, vamos. Escola. Gabi, posso trocar de lugar com você? Pode, Pietro. Ei, não pode subir no banco. Desculpa. Eu queria ficar desse lado de cá. Isso é muito perigoso, crianças. Não pode, assim eu não posso sair com o carro. Que delícia! Pietro, o que você está fazendo? Ué, eu tô olhando lá fora. Eu tô sentindo o vento. É muito bom. Pietro, regras de conduta no carro. Não pode colocar nem as mãos e nem a cabeça pra fora. Isso é muito perigoso. Você tem razão, Alerquina. Muito bem. Nossa, que barulho foi esse? Foi o meu estômago. Hoje eu acordei atrasada e nem consegui tomar café direito. Entendi, isso acontece. Mas que bom que eu trouxe um lanche. Você quer um? Não, obrigado. Vou lanchar na escola. Eu vou comer aqui no carro mesmo. O quê? Eu ouvi direito. Gabi, você está comendo dentro do meu carro? Sim, é porque não deu tempo de eu tomar café hoje. Ah, mais uma regra de conduta. Não pode comer dentro do carro, porque senão suja tudo. E é bom manter o carro bem limpinho. Tá certo, Alerquina. Eu não vou comer mais dentro do transporte. É isso aí, Gabi. Pietro, abre a janela aí.
Gabi, isso não se faz. Fica quieto, senão a Alerquina vai brigar comigo. O que tá acontecendo? O que vocês dois estão cochichando aí? Sabe o que é? A Gabi jogou o lixo pela janela do carro. O quê? Gabi, você esqueceu mais uma regra de conduta. Não pode jogar lixo no meio ambiente. Tem que jogar o lixo na lixeira. Me desculpe, eu não vou jogar mais lixo no chão. Isso mesmo, Gabi. Tem que recolher o seu lixo e jogar na lixeira mais próxima. Olha, Pietro! Olha o que eu consegui pra gente brincar! Opa! Obrigada, Gabi! Acerta aqui! Ai! Crianças, não pode brincar desse jeito dentro do carro! Isso pode tirar a atenção do motorista. É perigoso. Não pode fazer isso. Mais uma regra de conduta. Desculpe, Alerquina. Crianças, chegamos na escola. Desçam com cuidado, hein? Oba, chegamos! Estudar é bom demais. Ei, vamos, vamos. Devagar, devagar. Vai, vai. Oba! Ei, Gabi, você não tá esquecendo nada? Oh, não. Ai, minha mochila! Hoje tem aula de ciências. Me espera! Tchau, Alerquina! Bye, bye! Crianças! Azul babão! Hoje, eu que sou o motorista de vocês. Ué, então tá bom, né? Tudo bem, eu gosto do azul babão. Vocês ainda não colocaram um cinto de segurança. É muito importante para se proteger. Agora sim estamos prontos, vamos! Oba! Escola! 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 Oh. Mas antes, vamos dar carona a mais uma amiguinha! Uma amiguinha? Quem será? Pra ela não ir a pé por causa da chuva! Irei com vocês para não molhar a minha roupa. Ei, crianças! Não podem fazer isso com a amiga de vocês. Isso é bullying. Desculpa, Wandinha. A gente não queria fazer isso com você. É verdade, Wandinha. Não desculpe. Tudo bem. Estão desculpados. Nossa! Que barulho foi esse? Foi a minha barriguinha. Não deu tempo de tomar café hoje. Ih, lembrei que tem biscoito aqui na minha mochila. Vou pegar, calma aí. Quer, Gabi, um biscoito? Não, vou lanchar na escola. Toma, Wandinha, que você tá com fome. O quê? Eu ouvi direito? Vocês vão comer dentro do meu carro? Mas eu tô com fome. Eu não tomei café hoje. Ah, mais uma regra de conduta. Não pode comer dentro do carro. É bom manter tudo limpinho. Tá bom, então. Toma, Pietro. Muito bem. Shhh, Gabi, olha o que tem aqui dentro. Folha de papel que tá a gente fazer bolinhas. Boa ideia, Pietro!
Ei, crianças, não podem atirar bolinhas de papel. Regra de conduta. Dessa forma pode tirar a atenção do motorista. Desculpa, Zubabão. A gente não queria acertar você. Ai, Pietro, que coisa chata. Não tem nada pra fazer. A gente nunca chega na escola. Eu sei, Gabi. Se a gente cantar uma música. Boa ideia, Pietro. Motorista, motorista. Crianças, que barulho é esse? Dessa forma vai tirar a atenção do motorista. Desculpa, Zubabão. Ai, não tem nada pra fazer nesse caminho pra escola. Eu trouxe dois Dino Golds pra gente brincar no recreio. Mas a gente pode abrir aqui, né, Gabi? É claro, Pietro. Toma aqui o seu. Olha, Pietro! Nossa, isso aqui já é o suficiente para abrir. Veio uma ferramenta para fazer a escavação. Não pode abrir esses brinquedos dentro do carro. Vai fazer muita sujeira. Vocês podem brincar na escola. Ah, tá bom, Azubabão. Crianças, chegamos na escola. Desçam com cuidado, hein? Oba! Azubabão! Tchau, crianças! Boa aula! Uou, Pietro! Olha esses Dino Golds! Que bonito! Esse daqui é o meu e esse daqui é o seu! Sim, o meu é cinza com dourado e o meu é rosa-choque com dourado! Muito bonito! Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, já deixa o seu like. Se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum. E até o próximo vídeo.